Quando alguém lê os livros do Senhor dos Anéis, depois de ver os filmes, certamente fica impressionado com certas alterações feitas na adaptação. E algumas das alterações mais evidentes são na personagem Arwen. E é sobre isso que iremos falar hoje. Olá Tolkien Talkers e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como prometido, no vídeo que saiu aqui no canal há umas semanas sobre a história completa de Arwen, hoje estou aqui para falar sobre as diferenças entre a Arwen dos livros e a Arwen dos filmes. Mas antes de começarmos, vocês já sabem como é que é, pessoal, deixem já um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui no canal e ativem também o sininho das notificações para estarem sempre a par quando saírem vídeos novos. Não se esqueçam, é claro, que também podem deixar aqui em baixo um valor de mais ou um obrigado e fazerem parte da nossa membership, tornando-se escudeiros e escudeiras aqui do Tolkien Talk. Como eu disse, quando lemos os livros do Senhor dos Anéis, depois de vermos a trilogia de Peter Jackson, há grandes diferenças que pesam mais do que outras na adaptação. Como, por exemplo, o protagonismo dado a Arwen, a diferença entre as linhas temporais do início da Irmandade do Anel, / Sociedade do Anel, as diferenças de caráter de Frodo e de Faramir, e até a forma como o próprio Aragorn encara o seu destino. Isto acontece, obviamente, com qualquer adaptação. Eu aconselho-vos a verem os nossos vídeos, já aqui antigos no canal, com as maiores diferenças entre os livros e os filmes da trilogia de Peter Jackson. Eu convido-vos também a participarem nas nossas lives de leitura coletivas aqui do TT. Estamos agora na leitura do livro 2 da Sociedade do Anel, e amanhã vamos ter aqui live sobre o capítulo A Ponte de Khazad-dûm, e teremos como convidado o nosso queridíssimo PH Santos. Nessas lives nós estamos a fazer uma análise dos livros, mas é claro, puxamos sempre também as diferenças que existem com os filmes. Quando eu vi O Senhor dos Anéis pela primeira vez, eu tinha 7 anos e foi aqui nesta cassete, neste VHS, e eu fiquei logo fascinada com este mundo e só anos mais tarde é que li os livros. Eu, sendo uma pequena menina com 7 anos, quando vi os filmes, eu fiquei encantada com a Arwen de Liv Tyler. Nos filmes, ela tem muito mais protagonismo do que tem nos livros, atuando como uma personagem secundária, enquanto nos livros ela é uma personagem de background e só temos o seu primeiro diálogo no Regresso do Rei, no Retorno do Rei. Tolkien trouxe-nos pouco dela ao longo da narrativa do Senhor dos Anéis, não porque ela a achava pouco importante, nada disso, mas sim porque o Senhor dos Anéis é narrado do ponto de vista dos hobbits e a história dela com Aragorn não caberia no desenrolar dos eventos do Senhor dos Anéis. Onde temos mais informação sobre Arwen é nos apêndices no conto de Aragorn e Arwen, escrito pelo neto de Hywin e Faramir, Barahir, e é considerado por Tolkien o conto mais importante dos apêndices. Antes de avançar neste vídeo, se ainda não viram, lá está o vídeo sobre a história completa de Arwen, parem aqui, vão até esse vídeo, assistam e depois venham para este, porque este é uma continuação do vídeo da sua história. Ou seja, certos assuntos passam nos livros, eu aqui vou apenas resumir e citar por alto, enquanto nesse vídeo eu falei sobre tudo. Então vamos começar pelo início. Irmandade do Anel, Sociedade do Anel, livro versus filme. É na primeira parte do Senhor dos Anéis que Arwen é nos apresentada. E a forma como ela chega até nós, como nós a conhecemos, até mesmo o seu caráter, a sua personalidade, são completamente diferentes entre as duas obras, filme e livro. No filme, Arwen é-nos apresentada quando ela salva o Frodo dos Nazgûl, quando estes estão a ir para Rivendell, para Valfenda, após Frodo ter sido ferido em Amon-Sul, no Topo do Vento. Ela aparece a Frodo como numa visão celestial, num vestido branco. Depois de passar este encantamento, vemos que ela, na verdade, está com uma roupa completamente diferente, assim, com uma roupa mais casual, mais desportiva, mais prática, não é? Para lutar contra os Nazgûl, numa roupa lindíssima, cinzenta, ela está deusa, rainha perfeita. Vemos aqui que ela conversa com Aragorn em élfico, e nós já temos também um vídeo que o Augusto gravou aqui para o canal, onde ele nos traduz o que é que quer dizer esses diálogos que ela tem com Aragorn. Então, ela decide levar Frodo com ela no cavalo Asphaloth, até Rivendell, o mais rápido possível, enquanto os restantes hobbits seguem a pé com Aragorn. Arwen e Frodo cavalgam a toda a velocidade seguidos pelos Nazgûl. E aqui temos uma das cenas mais épicas de toda a trilogia, que na verdade até é a cena preferida do César. Frodo e Arwen chegam então ao val do rio Bruinen, para atravessarem para Rivendell, para Valfenda. Arwen faz frente aos Nazgûl, desembainhando a sua espada.
Eles começam a atravessar o rio, mas ela começa a dizer um encantamento em élfico, que liberta uma enxurrada de cavalos do rio e que leva pela frente os Nazgûl. Já na margem do rio, no lado de Rivendell, Arwen pede ao seu pai, através de telepatia, que ele salve Frodo com a graça que lhe foi concedida a ela. Toda esta cena no filme é épica, não há como negar, mas é completamente diferente nos livros. Arwen não faz nada disto, ela está zero envolvida no salvamento de Frodo. Nos livros, os Hobbits e Aragorn são salvos por Glorfindel, um importante senhor élfico da Primeira Era, que havia caído e reencarnou, e quando Glorfindel os encontra, ele coloca Frodo no seu cavalo branco Asphalot, que aqui tem o mesmo nome do cavalo de Arwen, e eles seguem juntos o caminho para Rivendell. Mas quando os Nazgûl estão próximos deles, ele manda Frodo partir no seu cavalo à frente, e Frodo parte sozinho. Ao chegar ao Val, é Frodo que tenta ele próprio enfrentar os Nazgûl. Os outros chegam ao Val, e Glorfindel acaba por revelar a sua verdadeira forma aos Nazgûl. Frodo vê um vulto brilhante de luz branca, semelhante à forma em que Arwen aparece a Frodo quando ela o encontra pela primeira vez. A enxurrada aqui é desencadeada por ordem de Elrond e tem uns toques de Gandalf, que são, por exemplo, os cavalos de espuma. Passamos então para os acontecimentos em Rivendell, em Valfenda, na casa de Elrond, e no filme temos algumas cenas românticas entre Aragorn e Arwen, onde eles juram um amor um pelo outro. Nestas cenas, vemos também que Arwen dá a Aragorn um colar. O colar que é chamado de Evenstar, Vespo Estrela, que é o apelido de Arwen, Arwen Vespo Estrela. Esta joia é uma criação dos filmes, simbolizando a união entre os dois e a escolha de Arwen, que foi a mesma de Lúthien, abdicar da sua imortalidade por amor a um homem. Nos filmes, este colar age como substituto da pedra Elessar, que nos livros Arwen dá a Aragorn, uma relíquia da sua família e que dá o próprio nome a Aragorn Elessar. Substitui também o papel do anel de Barahir que Aragorn havia dado a Arwen como jura do seu amor. A pedra não aparece de todo nos filmes, mas o anel sim, mas quem o carrega é Aragorn e não Arwen. Já no livro, é na casa de Elrond, na casa do seu pai, que conhecemos de facto Arwen. Frodo vê durante o banquete, no dia antes do conselho de Elrond. Frodo achou parecida a Elrond e é descrita como parecendo uma rainha, jovem e mais velha ao mesmo tempo, com pensamento e saber no seu olhar. Aqui nesta passagem temos também a descrição física da personagem e conseguimos de facto revê-la na atriz Liv Tyler. Cabelo preto, pele alva. Arwen tem os olhos cinzentos, mas a Liv Tyler tem os olhos azuis, mas não é uma diferença assim muito grande. E é claro também a beleza, não é? A Liv é perfeita. Quando o banquete termina, eles vão para o Salão de Fogo e aí Frodo vê a falar com Aragorn. E ficamos por aqui. Ela aparece única e exclusivamente num capítulo da Irmandade do Anel, Sociedade do Anel, e não tem intervenção direta no enredo. Ela não fala, ela aparece, ela existe apenas. E vemos-la falar com Aragorn, será que alguma coisinha entre eles os dois? É só isto. Agora vamos passar à parte 2, As Duas Torres, livro versus filme. Aqui vamos já começar pelo livro. Arwen aparece 0 vezes nas Duas Torres. 0. Nem é sequer mencionada. Ela está lá sossegadinha com o pai em Rivendell, em Valfenda, e é só isso. E, como vocês sabem, para quem assistiu o filme, ela aparece muitas vezes ao longo das Duas Torres. Temos vários momentos com ela com o pai e temos também várias cenas do passado, vários flashbacks dela com Aragorn. Nos filmes, Arwen tomou também a sua decisão de se tornar mortal por Aragorn. Mas o seu pai é totalmente contra esta escolha, tentando sempre persuadi-la a ir para as Terras Imortais com os outros elfos. Até porque nos filmes, Aragorn, ao contrário dos livros, não está certo do destino que enfrenta, fazendo assim com que Elrond não tenha esperança de facto que ele se haveria de tornar o rei de Gondor. Eu, pessoalmente, não sou muito fã de todo este drama e toda esta indecisão que temos ao longo do filme das Duas Torres. Eu acho excessivo, mas a Liv Tyler está fenomenal, os seus vestidos são maravilhosos e conseguimos sentir a amargura entre pai e filha que irá existir numa despedida entre ambos. Numa luta com os Wargs, também uma cena inventada do filme, Aragorn cai num penhasco e é dado como morto. E é Arwen que o desperta meio como num sonho. Isto aqui é um eco daquilo que temos nos apêndices, pois é dito que Arwen vigiava Aragorn à distância em pensamento. Elrond tem o dom da previsão e através dele vemos a morte de Aragorn já mais velho
e depois Arwen a caminhar entre uma floresta. Será antes dela morrer em Kerin Amroth, numa Lórien abandonada, um ano depois da morte de Aragorn. E é com isto que Elrond convence de facto Arwen a partir nos filmes para os Portos Cinzentos. Algo que não fica muito claro nos filmes e que é muito abordado neste segundo filme é como é que funciona escolher ou não a mortalidade. Arwen nos filmes é-nos apresentado como uma elfa, que depois de fazer a sua escolha de ser mortal, ela meio que está ligada ao anel e está a morrer na Terra-média, está a morrer de dia para dia. Eu acho que aqui o Peter Jackson tentou deixar as coisas mais simples para quem nunca tinha lido os livros, mas eu acho que por não explicar tornou mais complicada. Na verdade, nos livros é muito simples. Arwen é uma meio-elfa e tinha duas escolhas. Ir para o Oeste e permanecer imortal ou ficar na Terra-média como mortal. Só isto. Agora, algo que nem chegou a fazer parte da versão estendida das Duas Torres, mas até teve algumas cenas gravadas, foi que Arwen iria até ao Abismo de Helm com os elfos e participaria nesta batalha, dando-lhe assim mais protagonismo e uma participação mais direta no enredo da Guerra do Anel e reforçando o seu lado de elfa forte e guerreira que vimos no primeiro filme. Mas Peter Jackson pensou que isso talvez não fosse boa ideia e deixou isso fora e desistiu. Estamos quase a terminar e vamos à terceira parte. Regresso do Rei, Retorno do Rei, livro versus filme. Começando então pelo filme, logo no início, acompanhamos Arwen na sua viagem para os Portos Cinzentos. Mas durante essa viagem, é-lhe revelado, através de uma visão, que o futuro dela e de Aragorn não será só morte. Ela vê o filho de ambos, Eldarion, e decide voltar para Rivendell. Com isto, ela pede ao pai que a espada quebrada de Elendil seja reforjada. E é o próprio Elrond que leva a espada reforjada, a Anduril, a Aragorn. Despertando-lhe assim o destino que Aragorn carrega, mais uma vez nos livros não temos nada disto. Aragorn sempre carregou consigo a sua espada, a espada de Elendil, tendo sido esta reforjada antes da Irmandade do Anel partir de Rivendell, de Valfenda. E aquilo que é enviado para Aragorn é o estandarte com os símbolos de Elendil, bordado pela própria Arwen, e que Aragorn desdobra pela primeira vez quando chega aos campos de Pelennor. Voltando ao filme, temos então a última cena de Arwen, que é quando ela aparece durante a coroação de Aragorn. Vemos então que Aragorn venceu, Elrond aceitou o amor de ambos e é um reencontro muito feliz e há muito esperado. No livro, Arwen parte de Rivendell de Valfenda no dia da coroação de Aragorn e só chega a Gondor quase 2 meses depois, casando com ele no dia do meio do verão. No livro temos ainda mais cenas com ela e é depois dela se tornar rainha de Gondor que temos o seu primeiro diálogo, a sua primeira interação direta no enredo. Ela cede o seu lugar a Frodo para o Oeste. Mesmo não tendo ela o poder para tomar esta decisão, ela agiu para que Frodo pudesse partir e dá-lhe também um colar com uma gema semelhante a uma estrela para o ajudar a atenuar a sua dor. Temos depois, por fim, a derradeira e amarga despedida entre Arwen e o seu pai, que este sim vai partir para o Oeste. E é isto, pessoal. Finalmente terminamos. Eu quero saber o que é que vocês acharam destas escolhas. Apesar das mudanças terem sido consideráveis, é compreensível o destaque dado a Arwen nos filmes, uma vez que ela se irá tornar rainha, não é? Irá casar com um dos protagonistas da história. Enquanto mídia visual, enquanto filmes, não é? É essencial que o espectador queira saber, não é? Sinta empatia e se relacione com o destino, com o sacrifício e com as provações que Arwen e Aragorn passaram para estarem juntos. E é claro, também vamos ser sinceros, foi também uma decisão para termos mais destaque, mais protagonismo feminino nos filmes. Por isso, pessoal, ficamos por aqui. Eu espero muito que tenham gostado deste vídeo, neste vídeo assim mais pop. Por isso, mais uma vez, comentem aqui em baixo o que acharam. Não se esqueçam de deixar like no vídeo e subscreverem e inscreverem-se aqui no canal. Deixem aqui um valor de mais, façam parte da nossa membership e não se esqueçam que também podem adquirir livros através dos nossos links da Amazon. Qualquer ajuda da vossa parte conta muito para nós. Por hoje, ficamos por aqui. Eu espero muito que tenham gostado deste vídeo. Vemos no próximo e um grande beijinho.